Hola Tuni Yogis, sean bienvenidos, bienvenidas a nuestro canal Tuni Yoga. Yo soy Jorge Páez. Y yo soy Bruno de Castro. Y nuevamente le estamos trayendo un video después de mucho tiempo. Nos estamos dedicando a realizar más aulas virtuales en tiempo real por Zoom. Además, aprovechamos para invitarles para que ustedes también formen parte de ese grupo maravilloso. Y la práctica que les traemos, una práctica de Hatha Yoga tradicional, nuestro modelo va a ser Bruno. Y nada, espero que ustedes disfruten, se deleiten de esta práctica. Aula completa de yoga tradicional, Hatha Yoga con relajamiento final. Condução, Jorge Páez, modelo Bruno de Castro, duração de 55 minutos. Oi pessoal, bem-vindos, bem-vindas. Essa prática de Hatha Yoga. Namastê, Bruno. Namastê, Cláudio. Namastê, Cleide. Namastê, Gustavo. Namastê, Cira. Colocando as duas mãos nos joelhos, buscando uma postura confortável. Começa a inspirar e a exalar profundamente. Comece a perceber a sua mente, os seus pensamentos. Vai sentindo os aromas. Vai percebendo os sons do lugar onde você está. Começa a perceber a boca, garganta. Vai chegando assim no coração. Vai observando seus ombros. Chegando assim no plexo solar, onde habita o sol dentro de nós. Vai se conectando com o elemento água. E ela se move na região sexual. Chegando assim ao elemento terra, onde você se apoia. Namastê, Eva, bem-vinda. Vai percebendo a conexão desses elementos através da coluna. Vai percebendo qual elemento mais se manifesta em você. Terra, água, fogo, vento, espaço. Inspira e exala. Depois de observar a mente, a respiração, o nosso corpo físico, vai pensando num propósito para a sua prática de yoga. Esse propósito que o mestre Iyengar chama de a flecha que a gente coloca em um arco. A flecha é o seu propósito. O arco é esse corpo físico, mente,
respiração. A gente vai utilizar o nosso corpo, a nossa respiração, os nossos pensamentos, para poder colocar o nosso propósito nesse arco, apontar a flecha, e para chegar dessa maneira no aspecto mais sutil do nosso ser. E a nossa alma. Vamos levando as duas mãos em frente do chakra cardíaco, colocando esse propósito bem perto do coração. Namastê, Christian. E uma conexão profunda com esse propósito, com todos os elementos presentes. Vamos resumir essa conexão através do mantra OM. Vamos inspirar uma vez e exalando, exalando, vamos juntos e inspiramos. Shuklam Bharataram Vishnum Shashivarnam Chaturbhujam Prasam Navadanam Dhyayet Sarvavikno Pashantaye. Esse canto dedicado a Ganesha, essa forma em que se manifesta essa consciência como ele, aquele que tem um rosto sempre sorridente para a remoção de todos os obstáculos, encomendamos a nossa prática a essa consciência. E abrindo os olhos, vamos levando as duas mãos para frente, namastê, grave vida. Vai levando as duas mãos para frente, entrando em yoga mudra. Movimenta um pouco a cabeça de um lado para o outro. Lentamente apoiamos o queixo, mandíbula, o peito, vai desenrolando lentamente. Vamos inspirar, entrelaço as mãos, levanto, distancio ombros das orelhas, fecho os olhos, mandíbula paralela ao chão, cresço. Vocês podem direcionar o olhar para frente, ou se sentir vontade, direciona o olhar para as mãos entrelaçadas. Mantém, expira. Vai soltando as mãos e começa a movimentar os punhos lentamente. Novamente, entrelaça as duas mãos, inspira, levanta, direciona o olhar, mantém, inspira, exala. Na exalação, vai movimentando os pulsos,
E já leva as duas mãos atrás. Vamos expandir, realizando uma curvatura na postura do camelo. Excelente, muito bom. Bem leve. Pode utilizar dandasana. Exala. Vai apoiando os glúteos no chão. Já trabalhamos frente, posterior. Agora vamos para nossa lateral esquerda, indicador e poder caminhar. Apoio a mão esquerda. Vou entrando. Observando, acolhendo, respirando. Excelente. Muito bom, Clay. Excelente. Oh, bem seguida. Na próxima inspiração, retorna na postura inicial. Apoio a mão direita, dedo indicador e polegar unido. Novamente, acessando a mesma postura, mas as sensações já são diferentes. Não é igual. Namastê, Ana Lúcia. Bem-vinda. Respira, exala. Estamos em Varunasana, Ana Lúcia. Isso. Respirem, acolhem, negociem. Vai percebendo se a dor que você sente é uma dor que você sente realmente por causa do trabalho muscular ou é apenas uma justificativa da mente para desfazer a postura. Na inspiração, vai centralizando. Vamos estendendo, vamos a liberar as duas pernas, leva as duas pernas para frente, acomoda bem os glúteos, faz os movimentos, excelente. E a partir dos isquios, a gente vai crescer novamente. Levantei os braços, distancia a ombro das orelhas, dandasana na postura do bastão. Podem fechar os olhos. Muito bom. Exalando, vai levando as duas mãos para frente. Passe uma canaça. Relaxa a testa. Cada exalação vai descendo um pouquinho mais. As próximas posturas que vamos a realizar são posturas de torção. Vai apoiar o queixo no peito. Vai desenrolando lentamente. Com a minha mão direita,
eu vou segurar no meu pé esquerdo, onde eu consigo. Pode ser no tornozelo, na canela, na borda interna, no dedão do pé. Escolha esse ponto. Vou levando meu braço esquerdo. Direciono o meu olhar para minha mão esquerda, tornando assim o drishti em Hastagrai drishti. Direciono o meu olhar em Hasta, a minha mão. E continuo respirando e exalando, me deleitando com as flutuações da mente, observando a minha respiração, percebendo como essa torção influi na minha respiração, na minha mente. Você não é a respiração. Você não são seus pensamentos. Lembra do seu propósito? Yengar falava, o nosso propósito nos conecta com a nossa alma. Respira. Sidra, muito bom, gente. Igual Christian. Excelente. Bem, Bruno. Exalando. Vai retornando para frente. Complemente. Uttanasana. E vem observando que parte do seu corpo você está alongando. Vai percebendo a partir de que ponto do seu corpo até onde você está alongando nessa postura. Talvez seja desde o calcanhar até a ponta da perna cervical. Toda essa região, a região posterior, recebe o nome de fascia. Daí o nome, Paschimottanasana, postura do alongamento interno da parte posterior. Paschim significa para onde o sol se esconde. Então eu estou alongando a parte que dá costas para o sol. E é lógico. A gente esconde o sol, o plexo solar, a gente está escondendo ali, ó. Está comprimindo o sol, está escondendo ali, ó. Vai apoiando o queixo do peito. E vai desenrolando lenta. Vai escolhendo agora a mão esquerda, segura. Na parte da sua perna direita, vou levantando o meu braço direito, direciono o olhar para a minha mão direita. Rasta mais mão. Excelente, Christian. Christian, está perfeito, você está crescendo com a coluna, muito bom. Bem, Bruno. Bem, Cláudio. É crescer a partir do cisco. Alongar a coluna e torcer. Olha quantos movimentos presentes na postura e quantos músculos estão sendo trabalhados nesse momento. E ao mesmo tempo, vai sentindo onde se sente um calorzinho,
um pouquinho mais. Exalando, retorna lentamente. Complementa, baixo, Uttanasana. O alongamento vai quebrar todas essas durezas do corpo. Um corpo duro quebra facilmente. Seguramente na sua casa você tem taças pouco de vida. Quando o corpo cai, quebra. Essa é a propriedade da dureza. Se você não tem flexibilidade, você quebra. É necessário buscar um ponto onde exista dureza, resistência e, ao mesmo tempo, flexibilidade. A dureza nos encaixa. A flexibilidade nos abre, expande. Vai apoiando o queixo no peito e vai desenrolando lentamente. Caindo aí, peito. Tem muito, não é? Muito bom. Flexiona os joelhos. Leva as duas mãos e volta para ficar com as palmas das mãos ou com o músculo da cintura. Vai inspirando, entrando na postura da mesa, contrai tudo. Variação de curva da nesta. Vai levando a tua mão para frente, colocando o dorso de dentro. Complementa na postura do colchão e da costeira. Queixo no peito, desenrola e busca a melhor forma de entrar em quadro. Apoia as tuas mãos no tapetinho, alinha com os ombros, os joelhos alinhados com o quadris, torso do pé bem relaxadinho. No chão, começando inspirando, entrando na postura da vaca, exalando na postura do gato, vai realizando esse movimento. Cada vez que inspirar, abre a garganta, trabalha esse músculo da garganta. E cada vez que entra na postura do gato, comprime a garganta, trabalhe as tireoides.
Muito bom. Vai finalizando os movimentos. Centraliza a coluna. E vai levando uma mão para frente, a outra. Eita, gente. Isso. Primeiro apoia. Apoia, imagina. Isso. Anahatasana. Essa. Vamos lá. Isso, muito bem, Cleide. Perfeito. O coração agradece. Mas, Jorge, eu não consigo já apoiar o coração no chão. Fica tranquilo. Não precisa chegar. Você está trabalhando o coração. Isso, muito bem. Lentamente, aqui a gente vai pra retorna, quatro apoios e levando o seu pé esquerdo pra frente, alinha, calcanhar. Joelho no quadril. Eu vou inspirar, levando o braço. Exalando o corpo, separando a lateral esquerda. Relaxa os ombros. Direciono o olhar para a minha mão esquerda. Continuamos trabalhando a Anahata, mas ao mesmo tempo, essa postura é uma postura de equilíbrio. Olha, coração e equilíbrio, João. Interessante isso. Shuklam Parataram Vishnum Sashivarnam Chatur Pujam Prasam Napadanam Kyayet Saradam Kovasham Hayu. Sorriso no rosto, Ganesha. Exala, vai retornar. Ombro para frente. Isso. Exala, apoio no chão. Ativo o dedo dos pés. Desço Ashtanga Namaskarasana. Isso. Você conseguiu. Cachorro olhando pra cima. Fazendo muito bem. Ai. Isso. Bem. Exala. Cachorro olhando pra baixo. Lentamente. Bem. Respira. Vai contabilizando as suas respirações. Quantas vezes eu inspiro? Quantas vezes eu exalo? Quanto meu tempo na inspiração? Quanto meu tempo na exalação?
calcanhares. Finaliza o movimento. Vai levando agora o pé direito para frente. Apoio. O joelho esquerdo. Vou centralizando a coluna lentamente. Junto com a minha base, apoio. Inspiro, levanto o braço. Exalo, vou forçando a minha lateral direita. Direciono o olhar para a minha mão direita. Uma postura de equilíbrio mexe muito o elemento vento. Quando falei vento, o já caiu. Isso mesmo, o elemento vento presente. Precisamos de terra. Ativa abdômen, ativa mula banda, contrai o ânus. Quando mais terra presente na postura, você vai aterrar mais. Se não, você vai voar que nem balão aerostático. A mente puramente quadrada. Bem. Por isso a pipa tem aquela cordinha, segura a terra. É. Respira. Na próxima inspiração, senta nisso. Apoio as mãos. Leva o meu pé para trás. Apoio o joelho. Desce. Muito bem. E aí já vou ficar só olhando. De bom, você está suando, Greg. Muito bom, muito bom. Vamos caminhando, levando o pé para frente, junta bem os pés, e a gente já vai crescer. Apoia as duas mãos, deixa o pé. Na inspiração, levanta os braços, dentro da postura da palmeira, direciona o olhar para os polegares. Postura aparentemente simples, mas mantém o olhar nos polegares. Mantém o olhar nos polegares. Assim como a palmeira aponta para o céu, olha que interessante. A palmeira, ela se mexe de um lado para o outro, daqui para lá. Mas ela continua olhando para o céu. Olha que interessante o drift. Você pode estar daqui para lá também. Mas o dharana, concentração, foco, não tira você do seu objetivo.
Qual é seu alvo? Lembra que você está usando a postura como um arco para tocar a parte mais sutil do seu corpo. E o palmeiro traz isso. Exalando, vai descendo os braços, levando a postura da mão para dentro. Aterra novamente. Tira o fogo. Mandíbula paralela ao chão. Escolhe um ponto de observação. Mantém o olhar. Lindo, gente. Os olhos, lembrando da montanha, que habita na montanha é Shiva. A gente vai avançar uma maia na taraja Shiva da Nanzama. Vou flexionar o meu joelho esquerdo, seguro o osso do meu pé esquerdo com a minha mão esquerda, levando a minha mão, meu braço direito. Pega o indicador e polegar e começo a dançar. E nem Shiva, na montanha. Eita, eita. Isso, muito bom, Gra, Cristian, excelente. Exala, desce lentamente. Acomoda o corpo na montanha novamente. Movimenta a base que foi solicitada. Respira. E agora vai flexionando o seu joelho esquerdo com a mão, desculpa, direita. Flexiona o joelho direito com a mão direita, segura no dorso do meu pé direito e colocando o dedo indicador e polegar unidos na mão esquerda, levado. Pode segurar aí, sabe? Pode segurar na barra. E aí faz. Perfeito, mantém. Escolhe um ponto de observação, Cleide, e mantém o olhar. Perfeito. Lindo, gente. Shiva, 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 Shambho. Shiva, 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 Shambho. Beleza. Acolhe. Exala, desce. Muito bom. Movimenta a base. E assim, vou lembrando Shiva, a gente vai lembrar de várias batidas. A força do Senhor Shiva. Distancia os pés 90 centímetros a 1 metro. Alinha os calcanhares. 45 graus.
Para fora. Desce. A coluna perpendicular ao chão. Levanta os braços. Levanta as minhas armas. Permanece. Isso, excelente, grave, Christian. Tudo bom, excelente, Ana Lúcia. Bem, Bruno. Bem, Eva. Bem, Cláudia. Bem, Gu. Bem, Vida. Excelente. Oh, Cleide Burga. Eita, poderosa. Na inspiração, vou levantando novamente, estendo as duas pernas, permaneço na estrela, mantém, respira, exala, inspira, exala. Fogo. Vai girando o seu pé direito, 90 graus. Exalando, tá? Uma pequena tricotinação, não vou conseguir apoiar a minha mão. Direciono o olhar para a mão que está levantada. Excelente. Na inspiração, retorna na estrela. Brilha, brilha, estrelita. É? Brilha, brilha. Ah, o poço já está brilhando demais. Que bom. Vai girando agora o pé esquerdo e exalando, entra novamente em Upita Trikonasana. Exatamente, ele vai ganhando flexibilidade. Excelente, mantém, respira. Na inspiração, boca na estrela. Isso. Vai apoiando as tuas mãos na cintura. Vai aproximando os pés. Alinhando com as cristas e pés. Levanta o braço para o plano sombra. Eu começo a descer, mantendo a minha coluna perpendicular ao chão. Vou levantando os calcanhares. Mantenho a coluna perpendicular ao chão.
e eu vou coroar a coluna com um lugar de flor de lótus. Eu vou colocar a flor de lótus. O lugar de flor de lótus é esse aqui. Respira. Todas as rainhas. Excelente, exala, vai apoiar as duas mãos no chão, vai apoiar as duas mãos, muito bom, vai desenrolando lentamente. Apoia as duas mãos no chão, chupa os pés, inspira, levanta. Vamos fazer descansar as duas pernas. Trabalhamos muita perna. Então, levanta as duas pernas no chão. Isso. Perfeito. Podem levar as duas mãos atrás. Levem as duas mãos atrás. Isso. E agora sim, na exalação, vai descendo as pernas lentamente. E entra em Shavasana. Desapego total com relação à prática. Os benefícios da prática não estão que você passa por um decorrimento. Lembrem disso. Você fazendo a postura na versão completa ou não, trabalho mesmo. Relaxa o corpo. Solta tudo. Desapego. Só relaxa. Coração da prosperidade, Swastipartha. Que haja felicidade para todas as pessoas. Que os governantes orientem o mundo no caminho da justiça. E se faça sempre o bem para os sapos e para as vacas. Seres sejam felizes.
que a chuva venha no tempo certo. Que a terra produza grãos. Que o país esteja livre da fome. Que os sábios estejam livres de medo. Que todos sejam felizes. Que todos estejam livres de doenças. Que todos desfrutem a prosperidade. Que ninguém sofra. Conduza-me da não verdade à verdade. Da escuridão à luz. Da morte à imortalidade. Aquilo é pleno. Isto é pleno. Daquele pleno, este pleno veio. Este pleno, removido daquele pleno, o que permanece é pleno. Om, paz, paz, paz. Com uma inspiração profunda, vai espreguiçando o corpo. Flexiona os joelhos, realiza algumas torções. E escolha já uma das laterais para entrar na postura feta. Uma inspiração profunda, vai buscando a melhor forma de entrar em Sukham, conforto, a sua postura particular de conforto.
levando as duas mãos em frente, no coração, vamos finalizando a nossa prática de hoje. A consciência sagrada que habita em mim saúda e reverencia a essa mesma consciência sagrada que habita em cada um e em cada uma de vocês. Namastê.